Salve, rapaziada do Integral TV. Chegamos aqui. Não, não é sua não, essa aqui é minha, rapaz. Quer roubar minha refeição, sai fora. E aí, legal, né, velho? Só começa às 9. Só 9? É, tá vindo agora. Os caras tá me tirando, né, mano? Aí, rapaziada, chegamos aqui. Olha o boss aqui. Bom, parabéns, né? Primeiro, né? Tudo que levou aí. Tirou onda. Deu pra tirar onda. Esse aqui tirou onda. Vamos botar na fonte. Salve, galera da Integral TV. Eu, Renato Cariani, estou num evento especial aqui em São Paulo, no Shopping Eldorado, o Cinemark. Eu vim na sala de cinema convidar vocês para uma sessão exclusiva do Generation Iron 3. É, lançamento exclusivo aqui em São Paulo. Exclusividade da Integral Médica, da Integral TV para vocês. Logo mais esse vídeo será lançado no Netflix, mas hoje é festa para convidados. Galera em peso aqui, grandes nomes. Fernando Sardinha, Felipe Franco, fenômeno Felipe Franco Pro, Rafael Brandão, o nosso Pro, que nós tanto admiramos e amamos e torcemos por ele. Horse, o menino cavalo, recentemente campeão da coisa toda no Rafa Brandão Classic. E toda a galera da Integral que está aí prestigiando o evento, convidados, muita gente convidada aqui que não é famosa, mas que está prestigiando, sabe por quê? Porque esse evento é pra vocês. O que você fez nesse evento? Exclusividade. Primeira mão. Vem receber as fotos do profissional. Acabou de receber? Você é louco. Seu taco é muito foda, né, mano? Tudo, né? Bom demais. E bom demais ver emoção também, né? Porque não tem como a gente não comentar. É, e todos os atletas tinham um lance de respeito com o Rafa e um respeito carinhoso. Isso é mais legal. Acho que você conquistou isso, velho, com a sua humildade. Porque eu conheço bem o que significa petulância e humildade. Eu conheço 34 anos desse esporte, então você imagina o que eu já vi. Eu já vi cara fazer coisas absurdamente humildes e outras absurdamente petulantes. Você é o único, assim, você é o único cara, atleta, que é um profissional e que está preocupado com os atletas amadores como se você fosse um dirigente. Uma das pessoas, um dos atletas, um dos seres humanos mais especiais que tem no fisiculturismo. Vou lá me dar o direito de dar um abraço forte e vocês vão ver quem é. Ele mesmo não é um dos campeões, que pra mim... E aí, meu velho? Mestre Fernando Sardinha, como eu disse, meu ídolo! Claro. Ele motiva mais do que ele pensa, porque nós, esse negócio de idade, a gente fala muito sobre isso, né? O conteúdo que nós temos em função do que nós vivemos na vida, não interessa se você é profissional ou se é amador, nós fazemos tudo igual. É a mesma coisa, não muda nada, né? Nós temos estilo de vida. Você tem um vídeo seu no YouTube, que eles pegaram um trecho e fizeram um vídeo motivacional, onde você diz que não importa se o atleta é amador ou é profissional. O que importa é quando o atleta pensa como um profissional. E pensar como um profissional é o quê? É fazer toda a tua rotina dentro do esporte com perfeição, com excelência. Valeu. Chegar no nível do físico que você chega para ganhar a competição da sênior, ganhar de moleque, na idade que você tá, irmão. Você é idem. Olha só o que ele tá falando. Não, é mesmo coisinha. É que ele é bem complicado. Mais novo, mas... É complicado? Obrigado. Se você abrir mão do estilo de vida por 3, 4 meses, não volta. Não volta. O físico não volta. Eu não posso. A resposta é diferente, Sardinha. A gente tem que reconhecer. É verdade. O metabolismo, a resposta fisiológica, a resposta da densidade muscular do corpo não é a nossa de 30 anos de idade. Não é. Eu vi. Essa é a vida de doido. Ele após entrar na melhor forma da vida dele,
que entrou absolutamente com uma qualidade incrível, incrível. A diferença era bem grande no palco. Isso é verdade. Foi a melhor forma física que eu entrei até disparado. Hoje, Pérez. Ficou muito, muito seco, muito. Muito. Cinturado pra caramba. Foi o Classic mais... O Classic mesmo, né? Porque a gente fala... O Classic é resgatar as ideias do passado, né? Das cinturas finas, dos grandes vácuos e tudo mais. A pessoa pode te dar uma esteira... A pessoa pode te dar uma escada e colocar dentro da sua sala. Não existe motivação para isso. Verdade. Você é minha inspiração. Você sabe disso. Eu te mando você um exemplo. É você é minha inspiração. Você é minha motivação. Quando eu estou desanimado, eu abro os seus stories e vejo que eu estou longe ainda. Longe, mas muito longe de uma aposentadoria. Sim, sim. Ah, sabe bom. Por quê? Ah, porque você sempre, ué. É um atleta muito completo na idade que você está. Você está com 47? 49. 49? Eu tenho 43. Desculpa, se eu chegar aos meus 49 anos com metade. Ah, velho, esse cara daqui não vai chorar, velho. É sério. É um dia emocionante pra cacete hoje. A galera vai de comentar Deus. E vai saber isso. A galera vai deixar a mensagem. Gente, olha só, isso aqui não é definitivamente não é puxação de saco. Nós somos amigos, nós temos admiração mesmo e respeito um pelo outro. Até pelo fato de nós fazermos a mesma coisa, você tem que ser muito idiota se você quer o mal de um cara que faz a mesma coisa que você. Se o Rafael fez um campeonato bom pra caramba, você tem que vibrar. Não achar que o seu campeonato não foi tão bom. A água bateu na bunda, faz o melhor, velho. Hã? Pelo amor de Deus, o Rafa, ele não precisava nada disso, não. Só que ele ganhou, ele deu um troféu pros caras melhor do que ele já ganhou. Ele nunca ganhou um troféu como o dele, não é verdade? Eu nunca ganhei um troféu daquele. Pronto. E o senhor levou, só de lambuja, ele levou um monte pra casa, né? Obrigado pelo carinho, obrigado, meu irmão. Você, Natão. Obrigado. Eu não queria segurar você mais tempo, é que nós temos muita coisa pra conversar. Tá bom. Muita só que coisa. Agora você vai ter que fazer um negócio. Eu faço. Meu filho é seu fã. Ô, ele meu tem velho. Tem que tirar uma foto com você. Entendeu? Obrigado, meu velho. Sempre que isso. Seu fã, já nossa! Deixa eu filmar você, velho. Sai, porra ele daqui, velho. Põe outros caras aqui do meu lado. Tá gigante. Olha o vlogger sardinha. Estamos aqui com o vlogger sardinha Evolution. O sardinha evoluiu de verdade, né, velho? Olha lá, ó. Vlogger. Especial pra quem... Ó, o Felipe já tô sentindo, já dando um passinho pra lá, pro bracinho ficar maior. Hoje pode, pô. Pra assistir com os caras, né? Os amigos famosos, a gente pode comer pipoca. Não, é. É milho, é. Caramba. Mas vaccinês, né? Tá tranquilo. Fibra. Pra gente, valeu, obrigado. Salve, salve galera, Generation Iron 3, tamo junto, se liga, filme, toda a rapaziada junto, e é nóis. Já estamos aqui na sala de cinema, você viu a galera, uma celebridade aqui, ó. Só tem meu companheiro aqui, ó, meu filho que veio do Canadá. Comigo aqui assistindo o filme, o Gu na pipoca, né, Gu? Tô aproveitando hoje, né? Hoje pode. Hoje pode. Cinema e pipoca tem tudo a ver, né? Tudo a ver. Pessoal, o Generation Iron 3
É um lançamento oficial no Brasil, exclusivo aqui nessa sala de cinema. Logo mais vocês poderão assistir no Netflix. Tem participações especiais, Fernando Sardinha, Rafael Grandão, Force, Felipe Franco, entre outros grandes atletas, como meu amigo Santo Estevão, entre outros. Fiquem ligados aí que o filme, a gente vai deixar uns trechinhos dos filmes para vocês. Sabe por quê? Porque esses trechinhos vão inspirar vocês a assistir o filme comigo. Salve rapaziada do Integral TV. Bom, vocês acompanharam aí, ontem a gente teve um pré-lançamento do Generation Iron 3, a Integral Médica, lógico, pensando no bodybuilding, pensando no esporte, pensando em agregar com o esporte no Brasil, trouxe aqui essa sessão exclusiva do Generation Iron 3 no Shopping Eldorado. A gente teve uma reunião com todos os atletas lá, reuniu bastante gente, pessoal do Olímpia, e a gente pôde conferir aí, né, esse filme, o Generation Iron 3. E assim, eu tô muito feliz de ter participado do filme, né, de ter contado a minha história, ter mostrado um pouco do fisiculturismo brasileiro pro mundo, né. Ainda não saiu no Netflix, vai sair no Netflix, acho que daqui uns 2 meses mais ou menos. Mas assim, já é um filme que tá rodando o mundo. Então assim, eu tô muito feliz porque consegui representar, né, o fisiculturismo brasileiro, consegui representar todos vocês que me apoiam, que me incentivam. Assim, eu acho que esse foi um grande passo pro bodybuilding brasileiro, né, aparecer aí perante o mundo. Bom, e eu tô aqui também para dar uma outra notícia para vocês que vai dar um rumo totalmente diferente da minha preparação. Eu fui convidado a participar do Arnold Classic Ohio, isso mesmo, galera. Como que funciona o Arnold Classic Ohio? O Arnold Classic Ohio hoje é o segundo maior campeonato do mundo na liga profissional. Só participa quem é convidado. Dentro de todos os atletas bodybuilding open do mundo, 12 são convidados para participar do Arnold Classic Ohio, e eu tive esse privilégio de ser convidado. Meu, tô muito feliz porque é uma conquista, né? Você, um brasileiro, tá participando do Arnold Classic Ohio, né? Ser convidado, enfim, com apenas 25 anos. Faz um ano só que eu tô competindo na liga profissional. Então, de alguma maneira, eu consegui chamar a atenção dos caras para eles quererem me convidar a participar do Arnold Classic Ohio. Então, eu tô muito feliz de poder ir lá representar o Brasil, representar a Integral Médica, que acredita em mim, que me apoia, representar todos vocês. Então, isso requer reajuste na dieta, reajuste no planejamento, e é isso que eu já tô fazendo com o Chris, tá? A gente tá há 10 semanas do campeonato, enfim, era um campeonato que não tava no meu cronograma. Eu ia começar o meu ano de 2019 no Arnold Classic Brasil, que é no meio de abril, né? E o Arnold Classic Ohio é no início de março. Então assim, a gente já fez os reajustes, já conversei com o Chris, né? A gente já elaborou todo o planejamento para participar do Arnold Classic Ohio. Então assim, é um convite irrecusável que não tem como negar, sabe? Eu tenho que ir lá participar. Vai ficar apertado, vai ser difícil, vai. Mas eu tô preparado para isso. Com certeza eu vou dar o meu melhor para chegar lá no meu melhor. Como a gente vai antecipar aí 7 semanas, eu vou fazer o máximo, né? Quero chegar lá com a melhor estética em cima do palco, o melhor condicionamento. Com isso eu consigo chegar melhor ainda no Arnold Classic Brasil. Eu sei que meu físico
responde muito melhor na segunda competição. Competindo no Arnold Classic Ohio, eu tenho certeza que no Arnold Classic Brasil eu vou chegar melhor ainda. Vamos mostrar toda a preparação para vocês, então a partir de agora vai ficar mais intenso os vídeos da preparação, tá? Toda semana aí, tá vendo, Maurício? Toda semana, hein, bicho? Bora. Toda semana. Toda semana vai sair um vídeo pra vocês aí da minha preparação até o Arnold Classic Ohio. Então aí a gente tem 10 semanas. No mínimo tem que ter 10 vídeos, hein, Maurição? E ainda o Maurição vai me acompanhar, né? Vai me acompanhar. Vamos mostrar lá toda a finalização pra vocês, como a gente sempre faz. Tô muito contente. Conto com a torcida de todos vocês. Vamos lá fazer o máximo pra representar o Brasil no Arnold Classic Ohio, né? Cara, eu tô muito feliz. Tô muito feliz porque é uma conquista, né, velho? Competindo no Arnold Classic Ohio, o line-up. Maurício, coloca o line-up aí pros caras dar uma olhada. Mano, é muito foda, velho. Não tem como. São caras que já são do Olímpia. Praticamente todos ali já competiram no Olímpia. Então eu vou estar me comparando com os mais foda mesmo da categoria Open. Isso pra mim é muito foda, porque eu tenho que me comparar com os caras, né, que são as cabeças de chave, pra eu saber o quão distante eu tô deles. Então essa vai ser a minha primeira oportunidade de estar realmente ali do lado dos caras, de estar mostrando ali o meu trabalho, enfim, de alguma maneira eu tenho que impressionar. Seja na condição, seja na estética, de alguma maneira, vocês podem ter certeza que eu vou trabalhar pra impressionar de alguma forma. Então, pode ter certeza que a versão 2019 do Rafael Brandão vai chegar em Ohio pesado. Bom, galera, é isso aí então. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, curte, compartilha, chama todo mundo para assistir, ativa o sininho da notificação. Integral Médica está trabalhando bastante para gerar ótimos conteúdos para vocês. Então é isso aí, galera. Até o próximo. Tamo junto. Valeu!